Fala galera, JK Autopeças aqui com mais um vídeo. Galera, estamos com um Fiat Uno aqui, ano 2010. O veículo está apresentando o pedal um pouco duro já, né? Porém tem bastante embreagem ainda. Porém tem bastante embreagem ainda. O pedal está alto, tem embreagem. Mas ao ligar o colagem está começando a fazer já um barulhozinho. Ao você pressionar o pé no pedal da embreagem, já é um dos principais sintomas que a embreagem já está apresentando deficiência. Então aqui a gente vai estar fazendo a retiragem do kit de embreagem, desmontar e fazer a montagem. A gente vai avaliar os componentes. No caso ele já está com o pedal duro, já apresenta uma deficiência também na embreagem, né? Ele ainda passa as marchas de boa, mas você já sente que está duro. O veículo está com 107 mil quilômetros. Esse veículo é do meu uso. Então, para ficar mais confortável e não estragar outras peças que dependam da embreagem, a gente já vai fazer uma substituição aqui preventiva, né? Lembrando que já chegou praticamente ao limite da embreagem. A gente não vai esperar o veículo parar de funcionar totalmente a embreagem. Então a gente vai dar início ao trabalho aqui.